Ó, deixa eu sentar aqui que hoje eu tô recebendo essa amiga querida, Lina. Lina Leite, que é a cara da Habitat Imóveis. Eu tô super feliz de receber ela aqui. Mulher, empreendedora, de luta, de sucesso. Já tá há mais de 20 anos, 25, né, Lina? Um pouco mais. Meu Deus do céu, vocês têm noção? O que que é segurar uma marca durante todo esse tempo? Não é fácil, né, Lina? Não é fácil. E que bom que hoje ela tá aqui para contar um pedacinho só dessa história e ainda mais incentivar você a criar sua marca, ter a sua marca, segurar a sua marca de sucesso. Vamos ver. Um imóvel para chamar de seu. Oferecimento. Habitat Imóveis. Um imóvel para chamar de seu. Gente, Lina, hoje não vai dar tempo a gente contar toda a trajetória, porque não, eu quero que você conte, eu quero que você volte pra gente contar, mas eu quero que você conte quem é essa corretora maravilhosa, que tem essa energia incrível, que é a Lina Leite, que é a cara da Habitat Imóveis. Ô, Stefânia, bom dia, é bom demais estar aqui no seu programa. Deixa eu te dizer, quem é essa corretora é a Lina da Habitat Imóveis, porque antes eu fui por algum tempo a Lina da Garantia, então hoje eu vou dizer, eu sou a Lina da Habitat Imóveis, né? Então, uma corretora que meu nome, minha marca ou eu, né? Estou ligada à credibilidade, à confiança. Por quê? Porque já tenho mais de 25 anos no Gente, mercado. Gente, é muito tempo, Lina. É muito tempo. 30 anos. 30 anos aí 30 no mercado, anos. Porque... E você falou tudo. Para quem trabalha nesse ramo de habitação, tem que ter credibilidade, né, Lina? Credibilidade e confiança. Trabalhando com ética, Stefânia, todos os dias. Eu posso dizer hoje que eu conheço o mercado de Teresina, eu conheço cada canto dessa cidade. E uma das prioridades, ética. Ética para com o nosso cliente. Então, a Habitat Imóveis, meus colaboradores, todos os dias nós estamos batendo sobre isso. Atender o sonho de cada cliente. Ai, você falou uma coisa tão importante, sonho. Né? Gente, seja sonho de comprar o seu imóvel ou de alugar o seu imóvel. Não importa, né, Lina? Não importa. Mas todo mundo tem um sonho de ter algo que... Seu cantinho. Colocar sua cabeça à noite e dormir sossegado. E isso, Stefania, é uma coisa que nós, corretores, temos que ter muito cuidado, muito zelo, certo? Eu digo zelo, gente, porque o imóvel não é uma coisa que você troca todo dia. É verdade. Tem cliente que só compra uma única vez, né? E tem que ter aquela energia que você tem para compartilhar com os clientes, né? E esse mês de agosto, Lina, é um mês especial. Por quê? Eu costumo dizer que é o meu mês. Ah, tá? É? É o meu mês, gente. Algum dia eu vou contar pra vocês. Porque já tá aí marcado, você vai ter que voltar pra contar, voltar, que eu quero saber também. Porque que é meu mês. Mas esse mês é o mês do corretor. Ah. Embora o dia do corretor foi dia 27, mas é todos os dias. A partir da hora que o corretor, se ele é corretor, ele acordou, então o dia já é dele. Lina, é importante você pontuar que, assim, ser corretor requer todo um estudo, né? Não é assim, não. Você é corretor da noite pro dia, amanhã vou já vender ali uma coisa. Não é assim. Não. Antes de qualquer coisa, a gente existe o nosso conselho, né, uhum. do Cresce. Eu sou conselheira do Cresce e hoje nós temos o nosso presidente, que é o Pedro, que está à frente fazendo um trabalho belíssimo. Então, tem o Cresce. O corretor precisa fazer o curso do Cresce, Sim. tá? E aí, depois desse curso, ele precisa aprender o mercado, aprender os produtos, porque para ele... realizar o sonho de um cliente, ele tem que entender o cliente. Tá? Verdade. Então, antes de qualquer coisa, mais ou menos, começa por aqui. Gente, a Lina tem uma energia tão maravilhosa que eu acho que você está procurando uma casa para comprar ou um apartamento para alugar, um cantinho, conversa com a Lina, porque eu acho que antes de tudo, de você encontrar o seu lugar, você precisa conhecer e conversar com alguém que possa indicar aquele lugar que combina com você. Oi, Stefânia, obrigada. Não é exatamente isso. O que que a gente faz para cada cliente? A gente conversa com o cliente, a gente tenta entender ele para que possamos colocar onde ele vá se realizar. Lina, você vai voltar? Volto sim, deixa eu ver. Eu quero conhecer a história da Lina junto com a Habitat para a gente incentivar ainda mais as mulheres também, né, Lina? Exatamente. As mulheres e, claro, acima de tudo, ajudar você a realizar o sonho de ter tanto a sua casa própria e ter o seu cantinho para chamar de seu. Oh. E o slogan da Habitat? Um imóvel para chamar de seu. Eu amo, gente. É o seu imóvel. Lina, tô procurando. Pronto. Amanhã mesmo já tô aqui, ó. Cocó e trans. Meu amor, amei te receber aqui. Obrigada, tá?